E olha só que intrigante. Grupo faz carreata no Farol da Barra e cobra a realização do carnaval em Salvador. Segundo o site Farol da Bahia, a realização do carnaval em 2022 é pauta constante entre os membros do Conselho Municipal do Carnaval. Vendedores e ambulantes e outras entidades são favoráveis à realização do evento. Por isso, eles realizam uma carreata na região do Farol da Barra, em Salvador, no dia 21, e cobram a realização da festa, ainda sem confirmação pela Prefeitura do Governo da Bahia. E vocês, o que acham? O carnaval deve ser realizado no Brasil ou não? Deixa aqui nos comentários a sua opinião. Até o próximo vídeo. Tchau!